raio de sol, tá tudo bem com você? Que tem como signo solar, como seu ascendente, ou alguma casa muito importante sob a constelação de Leão. Esse é um vídeo que tem alertas, ensinamentos e nós estamos aqui para aprendermos juntos. Com essa espiritualidade maravilhosa, essa egrégora da cigana Isolda e a permissão de Deus nas nossas vidas. Para você que ainda não me conhece, meu nome é Marisa, sou uma capricorniana com ascendente em gêmeos, lua em libra, não estou brinquedo não, mas eu estou aqui junto com você para a gente cumprir a nossa jornada nesse mundo. Peço o seu joinha, porque é assim que as plataformas digitais qualificam o nosso trabalho e indicam para mais e mais pessoas, e com isso o nosso canal vai crescendo e ficando nessa energia gostosa que chega aí na sua casa. Sem mais delongas, lá vamos nós para um conselho do tarot xamânico para todos os leoninos e leoninas. Claro que aquilo é uma leitura para muitas pessoas, então o que não ressoar com você, entrega para o universo. Vou colocar aqui no lugar e veio seres do trovão. Olha, potencial de energia. O que isso está dizendo? Olha, gente, quando essa lâmina aparece, vem falando, sabe aquele barulho que tem lá na nossa cabeça, aquele cérebro que não para? Você às vezes quer descansar, a cabeça tá... E aquela barulheira, eu preciso isso, eu preciso aquilo, e fulano, e ciclano, e beltrano. Você quer dormir, é mil e uma ideia, e aquilo não para, e vem cascata, né? Você fala, chega! Mas não chega. É preciso, nessa hora, respirar profundamente, várias vezes. Ah, não conseguiu parar. Levanta, faz um chá de orégano, põe uma xícara de água, uma colherinha de chá de orégano, deixa descansar na água quentinha. Toma aquele chazinho, você vai ver que você vai dormir, que é uma benção. Uma outra situação que traz aqui é a espiritualidade querendo falar com você. Então, são sonhos, insights, filmes, pessoas, assuntos que surgem do nada, que de repente traz uma solução inesperada, que estão ressoando aí na tua consciência. Terceiro ponto. Como você está reagindo diante dos impactos que está tendo na vida? Porque estamos vivendo momentos de dificuldades na Terra. Não sou eu nem você, são muitas pessoas, porque está tendo um ajuste energético em todo o planeta. Então, de todas as formas, estamos sendo testados. Só que quando você passa as dificuldades cantando, compreendendo e aceitando, tudo fica mais fácil e mais leve. Mas quando você começa a xingar, a reclamar, a ficar mal-humorado e sair batendo nas coisas, brigando com as pessoas, você acaba se desequilibrando ainda mais. E aí, o que era para ser uma situação que deveria passar quase suave, ela passa com o peso daquele que marca a lama do chão, né? Porque você vem carregando com aquela dose de mau humor, aquela irritação. Então é preciso pensar o que você está reverberando, o que você está ecoando para o universo e para a sua volta. É gratidão ou é revolta? Pensa aí. Põe a cabecinha para funcionar. Eu vou agora pegar o tarôzinho da bruxa verde e vou virar a câmera, porque vocês já enjoaram da minha cara. E vamos virar a câmera para vocês focalizarem as cartas. Vamos nós. Aí. Vamos lá. A agenda está aberta, não tô atendendo muita gente por dia, tá?
Mas eu sempre digo, pode ser amanhã, depois eu sempre marco. Vamos lá. Só acessar o e-mail que está na descrição do vídeo, que logo eu entro em contato com você. Vamos lá. Já veio a base energética. Ó, dois de ouros. Decisões ligadas ao campo material, oportunidade de emprego. Eita, nós. Estou gostando de ver aqui. Olha, as de copas. Como sempre, tem gente olhando para o que não deve, né? Sete de espadas. O que mais vem aqui? Oito. Outro as. Carta da lua. Cinco de copas. Quatro de copas. A força. E o carro tem movimento. Então, que bom. Vamos lá, concentração. Meus amores, como a base energética é o dois de ouros e o carro no fundo, né? Carta do movimento, ó. Carta do carro no fundo. Aqui é necessário que você faça uma escolha, que você tome uma decisão. Existe algo aí na sua vida a ser decidido em curto prazo de tempo. E por ser de ouros, é uma coisa ligada à parte material. Então, pode ser um trabalho, pode ser uma compra e venda, pode ser uma mudança. É alguma coisa aí que, por sinal, tá surgindo algo muito abençoado e próspero na sua vida, deixando para trás tempos difíceis, nebulosos. Mas, apesar de tudo, você tá com receio porque você vive olhando aquilo que não deu certo. Quer dizer, você já teve aqui uma melhora na vida, mas você continua olhando para aquilo que não deu certo. O que que você tá fazendo então aqui, Leão? Você tá se sabotando. Porque quando a gente vive de passado, quando a gente fica numa energia ruim, você acaba cortando o sol da sua vida. Você acaba cortando as coisas boas que estão por vir. Inclusive, aqui no passado recente, você teve uma desilusão muito grande. Você apostou suas fichas num determinado negócio, numa pessoa. Ainda tem esperança, mas eu lhe digo que não. Já está vindo uma oportunidade nova na sua frente, você continua com essa pessoa lá no fundo da sua cabeça. Você iludido, achando que ainda tem retorno. Olha, aqui o vaso de manjericão está dizendo, olha para frente. Ouça a sua intuição, não queira repetir ciclo nem figurinha, tá? Vamos para coisas novas. Aqui em cima, que é no futuro próximo aí, ó, o as de paus vem falando. Algo rápido surgindo na linha do horizonte, com prosperidade, com fartura. Você tendo força, coragem, discernimento, dominando essa situação. Porque já é mais do que tempo de você aceitar o novo na sua vida. De você sair dessa situação nebulosa que você estava vivendo. Uma névoa que cegava seus olhos. Então, tá mais do que na hora de você lavar toda e qualquer situação conflituosa, limpar teus chakras, harmonizar seus pensamentos e deixar esse ciclo que vem aí, ó, de prosperidade, de sucesso, de amor, de alegria entrar na sua vida. Olha aqui, ó, o cara com a caça repleta aqui, ó, tá vendo, ó? Deixa eu situar aqui. Muita caça, um amor esperando ele, tem comida no fogão, tem sol brilhando atrás, mas ele tá olhando para onde? Para a sombra, para o que ficou para trás, para aquilo que não presta. Então, meus amores, vamos parar com isso, né? Vamos, bola para frente, o universo está dando oportunidade a você de recomeçar, de ser uma pessoa feliz, então vamos nós, vamos ser felizes, né? Gente, tá um barulho aqui concorrendo com a minha voz, mas é porque aqui no Nordeste o São João é forte, sabe? E alguém ligou um som aí na rua, é algum carro vendendo algo.
daqui a pouquinho para, tá? Vamos continuar a nossa gravação aqui. Pronto. Vamos lá. Vamos lá. Aqui veio, ó. Vamos ver. Vamos ver o que que tá vindo aqui. Tô abrindo aqui o que cai da minha mão. O que que veio aqui? Olha, o fundo é a carta da estrela, tá bom? Deixa eu ver se eu consigo trazer mais aqui para vocês verem. Aí. Bom, se o fundo é a estrela, é uma carta espiritual ligada ao karma, ao merecimento e como vocês são vistos pelas pessoas e o seu potencial a ser desenvolvido. A base energética é a carta do coração, dos sentimentos. Então, assim, aqui eu vou abordar as situações. Você pode ser uma pessoa que estava desiludida e que, de repente, agora no seu caminho se abre a chegada de uma pessoa amorosa. É um pouquinho birrenta, não vou mentir, que as cartas estão dizendo que é uma pessoa meio assim marrentinha, birrentinha, mas que é um romance que tem tudo para dar certo, para te trazer alegria e para ficar. Aqui também me fala do setor saúde. Quem tem problema circulatório, problema cardíaco, né? Chegando uma medicação nova, a solução que vai amenizar esse problema. Que bom que você tenha muita saúde. Ainda sobre essa carta do coração, existem leoninos aqui sofrendo por uma pessoa que está te enganando. A pessoa é ardilosa, muito sedutora, mentiroso. É o famoso bagre ensaboado. Então, acorda para a vida quem está vivendo nessa vibe, porque vai se arrebentar. A pessoa não é de confiança. Aqui vejo também a espiritualidade tentando te conectar, te intuir, falar com você através de sonhos, através de mensagens subliminares em filmes, até mesmo em propaganda de TV. Preste atenção que tem alguma coisa para ser contado a você. Vejo conversas com pessoas amigas, pessoas queridas, né? Você indo a um evento. E assim, nesse evento você vai saber alguma coisa dessa pessoa que eu tô dizendo aqui da traiçoeira, que pode até nem ser um amor, pode ser alguém de família, mas é alguém muito próximo a você. E lá você vai ter certeza que você tem que cortar esse mal da sua vida. Quando eu olho essa coluna aqui, ó, eu vejo caminhos abertos para documentos. Quem tá fazendo documentos, quem quer assinar uma carteira, quem tem... Não é ação judicial aqui, hein? Já alerto. Aqui pode ser um acordo extrajudicial que vai finalmente finalizar sendo a teu favor. É claro que se for um acordo com dinheiro, você vai ter que abrir mão de um pouco para poder receber, tá? Quando eu falo aqui também dessa coluna aqui, a solução está no diálogo. Não importa qual a situação que você está vivendo, principalmente se você é casado, comprometido e está tendo algum problema, eu te digo que o problema é causado por uma terceira pessoa. Eu não sei se é uma sogra, se é uma cunhada, se é um irmão, uma irmã, tem alguém da família metendo o bedelho aí no teu relacionamento, causando intriga. Então, a solução aqui é você sentar com seu companheiro, com a sua companheira e conversar. A conversa aqui é algo que não tem como abrir mão. Tem que ser. Porque tem gente aqui que não é, não faz parte do seu casamento, mas tá ali, ó, pi, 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 aquela água que pinga todo dia que causa conflito. Nessa linha aqui, vocês têm como base energética a carta do cigano, que pede para usar mais a razão do que a emoção. Principalmente numa conversa oficial, numa conversa de trabalho, numa conversa de negócios, porque eu vejo papéis. Papéis e documentos sendo lidos, assinados, então assim, tem que prestar atenção no teor da conversa,
tem que manter a razão, não agir porque, eu gosto, não. É bom ou não é? É 8 ou 80. Aqui nessa linha de cima, a carta da raposa é a base energética, isso me preocupa. Porque aqui você precisa se fortalecer espiritualmente para evitar que roubem aquilo que é seu. Seja na área sentimental, seja na área financeira, uma oportunidade, é preciso se fortalecer. Porque além dessa pessoa desonesta que eu vejo aqui na sua vida, desse bagre ensaboado, ainda existe a presença de alguns obsessores. E como é que eu me livro, Marisa, de obsessores? A oração é o nosso maior escudo. Não tem outra explicação aqui. E eu aconselho vocês aí na comunidade do nosso canal, tem orações belíssimas, orações milagrosas. Acorde de manhã, faça uma prece. Antes de dormir, faça uma prece. Converse com Deus, se blinde, se proteja. Tá precisando aqui, sabe, Leão? Você se proteger dessas energias de gente que vive bisbilhotando sua vida. É muita gente querendo saber o que você faz, o que você come, para onde você vai. Aí eu te pergunto, qual dessas pessoas paga as suas contas, hein? Quando chega o boleto, quem é que diz, ai, chegou o boleto, eu vou pagar para você, me diz. Porque se não é isso, amigo, não tem nada que bisbilhotar a sua vida, não. Tem gente que de olho até em oportunidade que está chegando na sua vida, então saiba calar. Não conte a ninguém as coisas boas que chegam. Se você tem que decidir aqui sobre duas oportunidades, primeiro decida, resolva, assine os papéis, depois você fala, se quiser. Não é obrigado da satisfação da sua vida a ninguém, tá? Então, assim, são coisas pontuais que saíram nesse jogo, mas são coisas muito importantes e que afetam o teu bem-estar, o teu equilíbrio, a tua paz. Porque quem é que vive em paz com uma pessoa ensaboada enchendo o saco, seja você solteiro ou casado, destruindo sua relação? Quem é que fica em paz com gente que fica querendo pegar teu lugar, querendo puxar seu tapete, querendo saber de sua vida? Quem é que fica em paz pensando no passado? Então, meu amor, aqui é assim. Reflexão para você. O que é importante, você ou os outros? Quem paga as suas contas, você ou os outros? Dá um basta nisso, Leão. Corta esse olho gordo, corta esse telefone sem fio, corta essa pessoa nociva, nem pensa mais, tá bom? Eu convido você nesse instante a colocar suas mãos na posição de receber. Que nós saibamos agradecer pelo que já vivemos ontem, pois foi necessário para o nosso crescimento evolutivo. Nós agradecemos pelo hoje, porque é através dele que nós estamos cada dia mais brilhando como uma estrela. E vamos agradecer pelo que virá o amanhã, que é o nosso merecimento, são as nossas conquistas. Peço a Deus, aos anjos, à espiritualidade de luz que nos cercam, que abençoe nossa vida, nossa família, nossas casas. Que nós tenhamos festejos juninos, um bom mês de julho, porque uma leitura dessa dura até 60 dias ou mais, até 90 dias, que nós possamos contar com as bênçãos de Deus Todo-Poderoso. Gratidão, gratidão, gratidão.